Muito boa noite para você, céu Ligados na LNF, o seu programa semanal da melhor liga de futsal do mundo. Eu sou o Mauro Galera. Peço licença para entrar aí na sua casa, no seu YouTube, na sua TV, no celular, no tablet, aonde você estiver. O importante é estar com a gente. Já sabe o que fazer, né? Pega este link, manda para todo mundo, para a família, para os amigos, para o time do bairro. Porque hoje nós temos uma resenha marcada com R maiúsculo, Paulinho Japonês. Muito boa noite, meu amigo, meu capitão. Muito boa noite, Mauro e galera. Boa noite a todos que estão ligados na, no Ligados da NNF, né? Aquele respiro da Liga Nacional e hoje nós temos um programa especial, hein? Temos um o convidado. O Nebra vem falando de Liga, tem que falar desse cara. Temos um convidado. Daqui a pouco a gente Daqui anuncia. Vou vamos, vamos ficar fazendo esse, esse drama, esse spoiler aqui. Ó, vem cá. Vamos lá. Nosso vestiário hoje, já você viu que está temático, né? A é, gente mostrou já... semana passada confrontos dos playoffs e seguimos hoje. Seguimos Atlântico hoje. contra Santo André e do lado de cá, Pato contra Cascavel. E um vestiário que só tem campeões de liga, né? O Atlântico atual campeão, Santo André, Intelli, né? A Intelli bicampeão quando estava em Orlândia, né? O Pato bicampeão e o Cascavel também campeão, né? Então ali, a gente sabe que é um confronto, né, que na teoria nós temos um favorito, né, Mauro. É, eu preciso mandar, eu preciso mandar um salve pessoal do Santo André, porque eu postei na semana passada, a gente falou aqui, a gente palpitou sobre favoritismo. Exato. E a turma do Santo André veio comentar lá favoritismo. Como assim? Então, Charopinho, um abraço, tamo junto. Eu já te falei, favoritismo tá aí para ser quebrado. Tá aberto tá... é confrontar Na teoria, né, Mauro? Tudo Na, na teoria. teoria. A gente sabe que os playoffs sempre reserva alguma surpresa. E aqui, cara, nesse pato e, e cascavel, é... eu vou continuar moretando aqui. pode não cair dá, não pra dá. qualquer lado. Não, não Classicão paranaense que o bicho vai pegar aqui. Muito bom, muito bom. Eu vou começar a ser mais em cima do muro, que nem você, senão o pessoal <laughs> me cobra. Por favor, fica à vontade no nosso vestiário. Deixa eu aproveitar, mostrar essa belezura aqui, ó. Camiseta do Marreco. Porque esta camiseta do Marreco pode ser sua aí de casa. Essa você não vai querer ou não? Essa daqui é G. Tem Se um o Marreco pouquinho. me mandar a P, eu quero. A G, fica, a G fica muito grande. Já está lá no nosso Instagram. Vai lá, veja como participar e levar esta camisa aqui para casa. Alô, pessoal do Marreco. Manda a P para o Mauro. É isso aí. Agradecemos. Tá bom? Então, semana que vem, a gente fala quem ganhou esta camisa. Se bem que não fica tão grande, não, ah, hein? Dá pra eu ir, acho que... hein, é. É, tá bom. É o modelo mas... Slim, modelo é. um G, modelo Slim. Eu vou ficar, vou ficar, vocês me convenceram, eu vou ficar. Tá na área já, meu, meu? Deixa eu ver o homem, tá pronto? Tá preparado? Olha, ele tá. Ele vai é enjoado, hein? Ele tá preparando a live dá dele. Lá dele. Lá, é. vai marcar. Lá. Vem! Vem, meu Fixo, vem pra cá, índio. Seja bem-vindo ao nosso é um vestiário. Craque de oh, bola. Ô, papai! Ah, tamo aí-vindo, né? hein? Bem esse é outro time, né? Você esse tá joga, esse jogo é mais difícil. Esse jogo é mais difícil? Imagina, o jogo com vocês dois aqui, ó, eu tô ah, tranquilo. E tá na contenção. A contenção tá boa aqui, hein? Tá garantido. Aqui, se você tiver na ali e você tiver na outra, é só a gente ir pra frente, que a cobertura é garantida aqui. Mas deixa eu perguntar, eu preciso correr para trás ou eu posso ficar lá? Ah, hoje, é. tem dar uma, hoje tem que dar uma corridinha. Tem que dar uma Há uns 10 anos atrás você podia dar uma segurada que aqui cobria tudo, velho. Quantas ligas nacionais estão no vestiário hoje? Só pro pessoal de casa. Ah, tem sete aqui duas aqui. Tá tranquilo. Sete. Né? Sete. S só perde pro Falcão. Ah, mas quem, quem, é, quem é esse? É novo quem é esse, esse menino? Conhece? É é. É. Já ouviu falar? Já, ouviu? uma outra vez. Uma outra vez. Indio, bem-vindo. Aqui é, é. Não quero você tímido, tá? Quero você contando tudo o que você tava falando antes da gente ligar a câmera. Olha os do homem aí, ó. Já tá rolando, já tá rolando. Tá na tela aí, a gente vai conversando e vai, vai vendo o gol. Vocês dois juntos jogaram em vários times, né? Vários. Temos ligas também, né? Juntos. As duas que eu ganhei, inclusive, foi com ele, né? A primeira no Atlético Mineiro e depois na Ubra. Mas a gente jogou, é. né, índio? É, Atlético, Ubra. Ubras, é, São, São Paulo e Corinthians. Temos aí umas, umas boas... E aí na Espanha aí, ó, tá aparecendo o foi adversário, muitas vezes, né? Esse chute fraquinho que apareceu aqui no telão. É, nessa é, época é. aí você, não, você não, é, não precisava correr tanto para trás, não. Nessa Essa época é, é, deixava é, deixa é, deixa podia o índio dar um, lá. É, deixa que ele saia na cobertura e só ligava. Deixa o índio de lá. Deixa o no automático. Mas deixa eu perguntar: quem que é o paneleiro aqui? Que, quem levava quem para onde? Cara, na verdade a gente nunca precisou, né, índio? De falar assim: é. pô, indica o índio, indica o Paulo. A gente sempre teve ali. É, juntos ali, acho que. É, é, meio que casou, porque assim, né? O, o Índio é um back, né? De origem. E eu, assim, eu, eu sou um, um ala, mas joguei de back também. E a gente, na maioria dos times que a gente teve, a gente conseguia jogar juntos, né? Porque eu, eu sou um cara que posso jogar de back também. E, né, canhoto, né? Sempre faz falta no time. Mas sempre que. Ah, a gente quer uma equipe que tenha um cara, um back, mas tem um cara que na ala que marque também é uma que sai pro jogo. Então, a gente sempre tava juntos ali, combinado. né? Combinavam. Cadê. Cadê a foto? Tem uma foto aqui. Que isso? Aí, Ai, né? ó. Essa aí foi fresquinha. Que isso? Essa tá fresquinha, é, essa daí. É do forno. Né? É. Essa daqui é de quando? Essa aqui é de antes de ontem, hein, John? É, essa aí foi de terça-feira. Terça-feira? É, pelo amor fresquinho. de Deus, vocês ainda estão paneleiro? É isso que eu estou entendendo? Ainda estão jogando junto? Vai. Agora o pessoal que une a gente. a gente. Nós estamos ali, mas o pessoal os treinadores. Os, os pagantes, que? É, essa foto aí é aquela panela velha é que vai sumir na Boa, O resto daí tá bem representada. Mas esse jogo aqui é, é, é sub-o que? Ou... Subóbito. Subóbito. Quase o subóbito. Quem, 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 quem tá vivo pode ir. Quem tá vivo pode ir. Respirando um pouquinho, ajuda. Cinco minutinhos. Ele ainda dá cauda? Ah, ó, fala a verdade, porque o Paulo ó, chega aqui e fala... Ó, ó. Ali, esse da eu não sei, o Paulo ganhou como destaque da partida, fez só três. Aí eu fui o artilheiro do campeonato, tem alguma coisa errada aí também. Olha <laughs> como tá tão errado que ali, ó, 48, 49, a gente é o, somos os mais novos do time, né? Somos os um juvenis, tem que levar água pros caras, imagina, né? 48, 49, informa, isso que importa, jogando bola. Os juvenis do, do time aí, é. ó. Mas, cara, assim, além de, de a gente ter conquistado uhum. os títulos aí né, como profissional, né? Que obviamente são os mais importantes, a gente segue jogando, cara. Segue jogando. E aqui que tá falando em off aqui, né? Nessa idade aí a gente tem uma panelinha ali, porque não dá pra correr errado, né, Mauro? Não dá, depois de velho tem que correr certo, né? É, eles contaram, vou falar para vocês aqui. Aqui é um programa que faz, eu trago verdades, tá? Eles falaram, quando o Ligue chama, vai perguntar quem vai. Se não tiver um, um conhecido ali, esquece, agenda <laughs> bloqueada. exatamente. É, eu que nem eu falei para você, né? Quando os caras me chamam para jogar, eu falo assim: quem é que tá no time? Aí, ah, tal tá o, tá o índio, então beleza. Ah, não tá? Não, põe o índio. Ah, tem. A gente tem. sempre leva um, no, no, Nos amadores, né? A gente vai sempre levando um ou outro aí, não tem como. Ô, Índio, você sabe que a internet ela é feita para crucificar pessoas, né? E aí, como eu sou seu amigo, eu não vou te colocar em furada, uma ou outra é no máximo. Tem como você cantar pra gente qual foi o melhor time que você já jogou? Ah, isso aí já tá fácil, hein? Até ah, aí eu, eu respondo. Sei, é, isso é fácil. O Atlético <laughs> foi até considerado aí. Teve uma votação na época da Liga, né, das ligas, os times, né? Já faz um tempo. E poderia ter novamente também, os melhores times de todos os tempos. Foi considerado o Atlético. Aí o Paulinho participou no primeiro time, que foi de 98, né? Aí, aí mais entrou de no... Como não ganhamos, né eles consideram que ganha. O de 99 era o Rogério no gol. Eu de beck, tinha o Falcão, o Manuel Tobias e o Lenizio. Então, um não bom. <laughs> Bem a boca esse time aí. Caramba, é fraco, hein? Mas fraco. teve o da Obra também, o da Obra de 92. De 2002. 2002 é. Jogava o Rogério também, era o goleiro. Ele tinha depois jogou o Facó, tinha o um Cidão. Eu de beck, o Vinícius, o Lenizio, tinha o um Tatu, tinha o um Ari, o Paulo estava nesse time, o Cirilo, o Nuno. Eram um não, era um time massa. Era um time bom também. Um time massa. E. Ah, cara, foi tempos. Acho que é. o futsal era diferente do que é agora, né? E aí a gente conseguiu ali. Esse de 99 aí eu perdi a semifinal para ele. Nosso time era muito bom também. Ah, fomos ah, adversários. É. Tá, tá passando na tela alguns gols do Paulinho, é isso, né? Difícil de achar, hein, diretor? Que trabalho de garimpo que foi, que foi feito aí. Ah, gol de... Aí. Não, se tiver gol de pé direito, para com isso, hein? Ah, tem, não. Proibido, e, é ó, proibido. Ó, eu vou te falar que não é qualquer gol não, hein? Ó. Foi contra o Barcelona lá em Barcelona, hein? Esse aí, cara, esse aí foi engraçado porque, assim, ó, tinha um parceiro meu que jogava aí, o Chico, um carioca, né? E aí ele falou pra mim, no... depois do jogo, falou assim, Paulinho, o Mike Carmona, que era o treinador do Barcelona, ele falou assim, ó... O Paulinho ele só vai para esquerda. <laughs> ele falou mesmo é. assim, de marca a esquerda que ele só vai para esquerda. E aí eu fiz esse gol aí para cima do Jaime Rodrigues, né? O índio conhece Jaime Rodrigues. O cara chamava, falava assim: Pô, esse cara joga igual brasileiro. E aí o Jaime Rodrigues fez assim depois do gol. Pô, vocês falaram para mim que ele ia só para esquerda? Surpresa. Surpresa. Kinderovo. O nome disso é recurso, né? É, exatamente. às vezes a gente acertava um chutinho de direita ali. Raro, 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 mas acontece. Raro, mas acontece. Raro, mas acontece sempre. Algumas vezes acontece. O, o Índio, quem foi o pior adversário que você precisou marcar? O mais difícil? Jogador ou, ou time? Jogador. Mas pode deixar na sequência aqui. Na eu falo, que é, eu falo com sempre o jogador. que os jogadores mais difíceis, como eu joguei muito com o Paulinho, a gente tinha, tinha muito vestiário de conversar. para mim, o mais difícil quando eu não tinha informação daquele atleta. E a equipe menosprezava um pouco. Então, a gente ia jogar, às vezes, no interior. É, eu até coloquei outro dia fiz uma postagem pro Charuto que ele foi um cara difícil de marcar porque eu já tinha uns 30, não pela idade mas não conhecia ele né vim para São Paulo em 2012 2013 joguei fora muitos anos então não tinha muitos vídeos tal aí ele fez um gol aí o pessoal falou assim, poxa mas ele ele é ele não é tão bom eu falei, ah, mas fez o gol né então você não tem informações do atleta dificulta a você saber marcar ele gente fazer uma estratégia então eu jogava contra o Lenizio, contra é o Índio, o pivô, todo mundo, tipo, vamos ajudar, porque se a bola cair no pé do cara, a gente perde o jogo. Aí eu vi outro dia o Charuto fazendo quatro gols, né? E tive que comentar. Falei assim, ó, às vezes a gente acha que aquela pessoa não é tão boa, mas ele vai evoluindo, então o Charuto, por exemplo, era um cara difícil. Hoje, está mostrando que ele é mais difícil ainda. Então, um jogador que a gente não conhecia, gerava mais dificuldade para jogar contra. E time mais difícil? Cara, o Paulinho participou. O time do Minas era um time chato, né, Paulo? A gente Sim. dava trabalho. Nós somos campeão da Liga, em 97, e perdemos o estadual para o Minas, mas a gente jogava como, é, como rivais. A gente não era rival do Minas. Então, depois que entendemos que era jogar contra o Minas e era um adversário comum. Nós passamos a, a, a saber jogar contra ele. Mas o Minas perdemos estadual e perdemos alguns jogos. Tomamos nove na Liga de 97, tomamos uma goleada histórica. E depois foi campeão. Né? E depois fomos campeões. Então o Minas foi um time difícil de jogar contra. E já que estamos falando de, de jogar contra, <coughs> quero saber como foi quando vocês foram adversários. <coughs> como foi jogar um contra o outro? Vocês são amigos há, há muitos anos. E como é enfrentar um parça? Olha, tem umas lembranças Paulo, de... É, 99 fomos contra 90, É, então, é. 99 a gente foi contra Nessa semifinal aí, que ele tinha esse timinho Meia boca aí Mas, <laughs> 99 e 2000, né? 2000, 2000 também, a gente, eu 2000. caí, caí Para o Atlético Mineiro, né? Que depois que eu saí, eu caí duas é. vezes Para o Atlético, jogar na GM, né? E o Índio tava nas duas Assim, cara, a gente teve Muitos, muitos combates contra Muitos a favor do Índio, muitos a meu favor também Na Espanha, Você eu sabe? acho que eu tenho um um handicap um pouquinho melhor, né? Contra ele. E aqui também a gente teve grandes embates, né? ele, na, ele no Jaraguá, e eu no Corinthians, ele no Santos, né? E eu no Corinthians Isso, também. Isso, verdade. Então a gente teve vários embates aí. Acho que meio que dividido um pouquinho para lá, um pouquinho para cá. Eu vou te falar. Eu, eu pensei que eu tinha mais. Eu, como a memória, a gente, alguém me ajuda. Pô, nós, em 2010, no Jaraguá, nós somos campeões. E aí nós tô, jogamos contra o Corinthians, e no parque, nós não pegamos na bola. E era um time massa. o Era o Thiago, eu, Leniz, o Falcão, o Leco, o Chico, o Neto. Baldinho. Nós tomamos uma goleada, acho que foi que tomamos um 4x1, mas assim, 80% da aposta de bola era com o Corinthians. E aí, quando o Corinthians jogou a semifinal contra o Copa Copagril, nós pensamos, pô, meu tomara que o ganha". ganhe. Vai... A gente já estava contando que ia ser muito difícil a gente o Jaraguá ser campeão. Se eu encarasse o Corinthians. E aí, o Jaraguá, o Corinthians perdeu pro Copa Grilo. E aí. Oh, se... uf, é, em, em cima disso que você perguntou pro Índio, né, das equipes mais difíceis, né, o, o Copa Grilo, para mim, foi uma, foi uma equipe muito, extremamente chata de jogar. Uma equipe que tava surgindo o Gadeia, o Diego, que tá na seleção, foi uma das equipes mais chatas que eu joguei. Assim, eu já tava um pouco mais experiente, uma equipe nova, muito físico, assim, né? Marcava individual o tempo inteiro. E a gente teve dificuldades, né? E nesse ano aí que o Índio tá falando, a gente foi jogar lá em Jaraguá. E a gente tava ganhando o jogo. no primeiro tempo nosso foi espetáculo. Ele temos um 4x0. E ele conheci, eles com esse time aí, né? Valdir, Leniz, <laughs> Ari. Cara, e aí chegou no segundo tempo, o Ferretti, que era o treinador, ele, tipo assim, ele abriu mão do, da defesa. Eu lembro que ele começou o segundo tempo com o Leniz e o Falcão. É, Valdim e um Ala Beck, não colocou Beck. Aí os caras, pô, pra cima da gente lá em Jaraguá aí 4 a 1, e aí 4x1, 4x2. O goleiro linha, com goleiro Mas linha. é. Aí 4x3 e a gente, né, pô, se segurando ali, vai é, tinha feito 4x0. No final acabou 5x4. Pô, ganhamos do Jaraguá lá. Ganhamos, porra. Chegamos na janta, cara. Nosso treinador puto da vida. Porra, eu pensei, dá pra é, liberar uma cervejinha aí? E o cara bravo, mano. Então, tipo assim. Ele não, a gente ganhou deles, pô, e a gente achando que tava grandão, né? Mano, e o cara chegou num outro num treino lá, deu uma comida de rabo na né? gente. Vocês podem, como você pode perder de 4x0 no segundo tempo? Porra. Pera aí né? Pegamos Pera os caras. Peraí, aí, né? Me ajuda a né? então, ajuda te ajudar. O Diniz o Falcão, afiadinho. Porra, cara. Pegamos cara que, os caras que faziam 70, se juntassem os dois, dava 80 gols na liga, velho. Ganhamos os caras lá e ainda tomar uma carcada, é, velho. Vocês acham que a vida de jogador é fácil? É. Não é fácil. Até quando ganha, tem bronca. Até quando ganha. Deixa eu aproveitar e dar um recadinho, porque está confirmado, teremos a Liga de Acesso em 2025, aqui na LNF. Paulinho, japonês, sabe quantos times procuraram a Liga para disputar a Liga de Acesso? Dá um palpite aí. Mais 30? Mais. 35? Mais. Mais? Mais de 40 equipes... Se candidataram para disputar a Liga de Acesso. Então, quando a gente fala que é a melhor Liga de Futsal do mundo, é disso que a gente está falando. Olha a força do nosso futsal nacional. Promete 2025, hein, Paulinho? Muito legal, né? Além da nossa Liga Principal, que está pegando fogo, né? a gente vai ter esse acesso. E eu acho que foi muito importante, né, Mauro, em cima do, do que a gente falou durante todos os programas aí, porque toda rodada vale alguma coisa, né? Então Exato. a gente teve até o ano passado, né, chegava ali nas quatro, cinco últimas rodadas que não tinha o rebaixamento, então a gente via muita equipe deixando o jogador indo embora, né, porque ah, não vai acontecer nada, mas esse ano o bicho pegou, né, e a gente teve os quatro rebaixados aí, Brasília, Blumenau, é... São Lourenço e Taubaté, né? É isso, mais um passo importante para a nossa liga aí, então 2025 promete, senhores, promete. Posso emendar, André, já que estamos falando de Liga de Acesso, tem, tem mais coisa boa acontecendo e começou nesse ano, que é a Talentos LNF. Talentos LNF, que inclusive foi feito o sorteio esses dias aí, né? E já tem também os enfrentamentos, né? E tem um recadinho para vocês de ninguém mais, ninguém menos, Rodrigo Capita. Agora eu vou falar para vocês da LNF Talentos. Ô, oh, Liga, que loucura, hein? Os primeiros quatro os primeiros quatro melhores da, da Liga vão decidir fora. A Liga não, não é o, pro... o problema da Liga. De quem vai lá e assina o um papelzinho, hein? Então não adianta. Ah, mas eu vou decidir fora. Se era sorteio, é justo. Quem passar das oitavas, sorteio de novo para decidir as quartas de finais. É tipo Uefa. Então assim, Santo André e Joaçaba. Cara, Santo André passou em primeiro, mas vai decidir fora lá em Joaçaba. Não vai ser fácil. Joinville e Minas... Jogaço também. Asoeve e o Moarama, cara. Eu fiz esses dois times, os dois times parelhos. Parelhos e vai ser jogão. Magnus e Marreco. Magnus, favorito, mas decide ir fora. Marreco tem uma molecada muito boa. Corinthians e Pato. Pato. Des Corinthians decide ir lá em Pato também. Não vai ser fácil. para mim, o Corinthians é um dos favoritos aí pro título. Foz é, Cataratas é a CBF. A CBF decide em casa. Né? Importante pra CBF. Jaraguá e São José, jogo bom, porque o São José investe muito na base. O Jaraguá tem alguns jogadores que já estão jogando no adulto também da base. Jogaço e Campo Morão e Atlântico. Cara, essa oitava de final da molecada aí da LNF é Talins vai ser loucura. Cara, e os caras classificaram lá em primeiro, decidi de fora, é emoção pura. Então é isso, fique ligado, inclusive no canal do Capida, que vai ter jogo exclusivo para vocês. Valeu! Muito bom. Vai pegar fogo às oitavas do Talentos, né, Paulinho? Bons confrontos. Vai pegar fogo, né? E aí, como o Rodrigo falou sobre os sorteios, né? É aquilo, é, desde o início já estava batido isso aí, né? Que independente da classificação, os adversários e os mandos seriam sorteados até a final, né? Isso é muito legal. Dá, dá uma pimentinha a mais também, né? É, não teve assim nenhum tipo de Corinthians e Magnos né, para se enfrentar, mas isso, alguns enfrentamentos aí interessantes. Já que estamos falando de confrontos, vamos dar uma lembradinha, como que está o playoff da LNF 2024. Pode botar na tela, meu diretor, por favor. E aí, como eu sou amigo, Paulinho, você já palpitou, fica tranquilo, vou dar prioridade pro nosso convidado, claro, tá bom? sempre. Rapidinho, é só falar favoritismo, tá? Não, não, não precisa se comprometer muito. Tá tranquilo aqui, ó. Marreco e Jeque, primeiro jogo lá em Marreco. É, o favoritismo é do. Do Joinville, né? Porque investiu mais, trouxe reforços, então é termina sendo obrigação. Não que o Marreco é, não tenha condições, mas favoritismo é do, do Jeque. Esse é fácil de falar aqui, ó. o Moarama e São José. Aí, 50-50. <laughs> Campo, Morão e Praia Clube. Eu vou torcer pro Praia, porque eu tive, joguei no Praia Clube, tenho mais amigos lá, entendeu? Mas é um jogo aí que o Praia ele chega bem até um certo ponto, mas tem que manter o favoritismo aí nessa fase. Esse aqui é legal de falar, Santo André e Atlântico. Esse é moleza. É. Os dois são campeões de liga, né? Como disse o Paulinho. Então, eu acho que o Santo André tem duas ligas, o Santo André Intelli, então pro, pro Atlântico, o segundo jogo já leva vantagem ao Atlântico que jogar lá é muito difícil. Aproveitar, abraço, Xaropinho, hein? Não falei nada <laughs> dessa vez, hein? Tamo junto, craque, Boca fechada, tá em aberto esse confronto aqui, É um o bicho jogador que pode fazer a diferença pra equipe do Santo André. Se ele jogar o fino dele, ele, ele faz diferença. E toda semana ele tá aqui ou no top debre é. ou no top gol. E é, é, e é sério, e é sério. Toda semana a gente fala. Vamos lá, São Lourenço e Magnus. Aí o Magnus leva essa vantagem aí por, por a regularidade da, das ligas que disputou até hoje. Esse confronto aqui também é facinho de opinar, né? Tá aqui, é tá aqui no nosso vestiário Cascavel e Pato. Aí vamos usar aquela... da antiga massa, clássico é clássico e vice-versa, né? Então, não tem favorito aí. Olha o humorismo, o humorismo Futebol Clube do é, Paulinho é. fazendo escola, gente. <laughs> tá bom, tá bom, tá tranquilo. Minas e a CBF. É o Minas a pronta, né? Já teve oportunidades, o, Minas, o Magnus, campeão de Liga Nacional, tirou o... O Minas tirou o Magnus no, no primeiro confronto, então aí eu acho que é um confronto de pode acontecer surpresa. E aí um jogo que vocês quase não conhecem, Corinthians e Jaraguá. É aí tem a vantagem do Corinthians, os times campeões da Liga Nacional, eu tive a oportunidade de jogar nas duas equipes, ganhar a Liga Nacional nas duas equipes. Eu acho que é um confronto aí, o mata-mata ele muda muito a cabeça. Quando você sai perdendo o primeiro jogo, você leva o segundo mesmo jogando em casa pesa muito isso. Já dizia o Leco na primeira vez que eu joguei com ele. Fala, você assim, não pode perder o primeiro jogo. Então é um jogo aí que eu acho, acredito que o Jaraguá leva um pouquinho de vantagem pelo segundo jogo em casa. Sua torcida enche o ginásio, ajuda muito. O Tuducoense tem que ajudar também. Então pra, aí é um pouquinho, um 60% do Jaraguá, 40% Corinthians. Oh, foi bem, Paulinho. Você tá com essa cara aqui, é... bom, <risos> <mano>. <risos> não, Pode falar. Pra você, pra você ver que ele não é fácil, né? Tipo assim, ele não cravou assim, né? Tipo assim, dá, uma, dá um ah, favoritismo pra tal. Mas. <laughs> é. Né? E olha, só falando um negócio desse, do Corinthians-Jaraguá aí, é, o Jaraguá fez uma campanha bem melhor do que o Corinthians na primeira fase, só que tá perdendo o jogador, hein? então o Thierry, né, que é um menino jovem aí, acho que o Palma, se não me engano, pagou a multa dele, tá levando, e o Jean Gaúcho também, pivô, também tá deixando a equipe. Segue uma, segue uma equipe forte, mas né, perdeu duas peças aí para os playoffs. E você aproveitando, você falou, ah, o Palma... Tá levando tal, tá? eu queria que vocês contassem um pouquinho como que é jogar fora. Porque às vezes a gente não, não tem essa, essa noção. Hoje, com o Instagram, com a internet, fica mais fácil. E no tempo de vocês, quando ainda não era tão, tão fácil esse acesso, de ah, vou mostrar minha rotina e tal. O Paulo jogou em mais países que eu, o Paulo. E foi para a Europa antes que eu também, né? O Espanha. diplomata Paulinho começa é, falando. Porque... Cara, eu acho que lá, assim, você tem uma qualidade de vida melhor, né? Aqui a gente sabe que o, ca o calendário aqui é extremamente é, desgastante, né? Então, na Espanha você tem é, uma vida útil de atleta maior. Você tem quadras. Hoje no Brasil melhorou bastante em relação a quadras. Mas você tem um calendário mais folgado lá, né? Então, se você pegar um time, os times de ponta da liga, né, que disputam a UEFA, tem um calendário um pouquinho mais longo, mas não é tão longo assim. Mas você pegar um time mediano, que não tá todo ano na, na UEFA, você tem, tipo assim, você joga, você viaja a cada 15 dias, né? Você não tem, você não tem os estaduais, né? Que nem aqui você pega o Paraná, o Paraná, todo lugar que você vai jogar no Paraná é longe. Então, mesmo jogando estadual, você tem que fazer uma viagem longa. Lá não tem estaduais, né? Então você joga muito na Liga Nacional, então você tem mais tempo útil com a família, você tem mais descanso né, então acho que para o jogador de fora, muitas vezes me perguntam, Seu Paulinho, eu recebi uma proposta de fora, ó, ó, se o time paga direitinho vale a pena a experiência, porque além de tudo né, é uma liga boa, assim na minha opinião na época que a gente estava lá, a liga era muito melhor, porque todos os caras bons da nossa época, com exceção do Falcão, tava lá, então a gente fez o nível daquela liga espanhola crescer bastante. Hoje não é igual, mas eu acho que vale muito a pena a experiência de você jogar lá fora, né? Além da moeda estar tá valendo muito mais, é, você ter um pouquinho mais de tempo para desfrutar com a família, não ter esse, esse calendário desgastante que nós temos aqui no Brasil. É, a moeda ajuda um, um pouquinho, porra, né? Você é maluco, a moeda hoje ajuda demais. E aí, Idi, quero te ouvir. Aí eu levo muito uma coisa assim, né? Acho que todo lugar, pedir contraando, todo lugar tem que tirar uma coisa boa. Eu acho que o espanhol ele tem assim, um, um... o Fran Torres... Né, joguei com ele, ele falava que dentro de quadro ele era atleta. Fora de quadro ele era uma pessoa comum. Aqui nós levamos o atleta dentro de quadro e fora de quadro, a gente faz as mesmas críticas, tem as mesmas cobranças, e a pessoa é um cidadão comum, como gerente de banco, como qualquer um. Então, eu levo muito isso aí, saber, não é saber perder, é respeitar a vitória do adversário. Né? A gente aqui, às vezes, a gente perde, não dá mão para o adversário, não respeita, quer dar um pontapé. E Eu, só, eu joguei só na Espanha, tinha né? o final de jogar só na Espanha. Como o Paulinho comentou, eu hoje, se você perguntar para mim, se há é com 18, com 20 anos, é onde é melhor jogar? Eu acho que na Europa é melhor jogar por causa do, do calendário, o respeito à, à profissão, né? tem muito as quadras, o calendário, ele, ele é fiel, você joga só de sábado, você já tem seu dia dos jogos, esse programa com a sua família. Aqui, eu, praticamente o pessoal fala, pô, é feriado. Cara, feriado? Nunca tive feriado. Porque a gente jogava jogo na seleção, na, na TV, dia 2 de janeiro, que tinha que cumprir a grade. Se se apresentava, dia primeiro estava indo para o aeroporto. Carnaval a gente jogava para Taça Brasil. Entendeu? Então treinava demais. Aqui a gente chegava a treinar na, no Sul, 11 treinos na semana. De segunda a sexta, 10 treinos, sábado de manhã e jogava à noite. E folga só domingo e não pode fazer o que você quiser, você tem que ficar na cidade. Então, e lá cada um vive sua vida, assim, é uma coisa mais natural. Né? Aqui a gente não dá tempo de estudar, ter conhecimento e cobram um dos atletas. Então, a Espanha para mim foi. Não joguei num time bom, não fui campeão na Espanha, mas eu tiro essas coisas boas, né? de você poder estar mais com a família, é coisa que eu perdi muito. E você é, se cuidar mais, né? como o Paulinho falou, poderia ter estudado uma vida, aprender outros idiomas, outras culturas. Acho que hoje os atletas conseguem ficar na Europa por esse motivo. Eles, ele engaja ali na, na cultura do, do país ou da cidade, aí ele, aceita, ele é mais aceito e aceita também é, os, você sabendo que você é um estrangeiro. É, então tem esse respeito, acho bacana isso aí. Paulinho aprendeu a falar russo? Não. Não, o russo. Cara, é. o, o russo foi assim, <laughs> eu fiquei lá seis meses e eu aprendi a ler, cara. Você acredita que eu, hoje eu já não, já não, mas assim, como eu ficar muito sozinho, porque quando eu cheguei lá na Rússia, eu não tive o, eu não consegui jogar o, calend, o campeonato russo, eu fui para jogar só a UEFA, né? E aí, às vezes, o time ia viajar e eu ficava na cidade, eu ficava lá em Moscou. E aí, cara, eu falava, mano, eu preciso me virar. Eu aprendi a ler, no, assim, não me servia para muito, assim, mas pra me, me localizar. Pô, é aquela rua ali. Então, eu me virava bem ali em relação a, a, a me locomover pela, pela por Moscou ali, que é muito grande, né? Mas aprender o russo, que nem diz o Tatu. Tá, então, tu falou pra mim assim uma vez, não, o russo é fácil, assim, os primeiros cinco anos você consegue. Sim. Os primeiros Bom, cinco anos é difícil, depois é. você vai. Depois você fica tranquilo. Cinco anos, é. velho. É. Então assim, é muito difícil. Tinha cara que, por exemplo, o Tino, né, que foi meu treinador, ele já tava lá um tempo, mas é, tinha que ter o tradutor. É muito difícil. Você sentiu muita diferença na, na Espanha, índio, da, da cultura, da comida, ou foi fácil? A região que eu morei, né, morei em Cartagena, é, tinha muitos frutos do mar. Então, não, eu sou como o mas é frutos do mar não vai. Mas, não, depois que você, você vai é, é, para aprender, para sabe assim, saber que você é mais um lá, ah, você não é o cara, né? É muito o que acontece, muito, ah, lá não tem feijão, lá não tem isso aqui. E tem regiões que tem, sim. Né, minha esposa é no mercado, no começo era é difícil ela tentar se achar. Como é que eu vou falar para uma pessoa como, é, onde, o que é feijão? Aí ela saiu de casa, aprendeu, estudei um pouquinho também, achei muito importante. Hoje os atletas já se preparam mais, né, muito melhor. Já não vai com aquele, como o Paulo falou, ele já tem uma informação. Pô, Paulinho, como é jogar na, jogar na Europa? Na Itália tem seus costumes, mas é muito raro. A gente fala assim que jogar fora é ruim, mas você não vê jogadores voltar muito. É mais jogadores querendo ficar, né? até porque a vida lá é melhor, do que querer voltar. Então, eu o bacana foi, é isso, você tem que, o atleta tem que ir com a mente de querer dá o seu melhor lá e que ele vem vencer né que é importante fazer uma pergunta fácil para vocês agora bota um pouco vocês na, na fogueira <coughs> né quero saber de vocês sem murismo Qual que é a segunda melhor liga de futsal do mundo porque a primeira é óbvio hum... tá aqui a primeira é a nossa é a LNF Qual que é a segunda melhor liga do mundo eu acredito aí pelo que a gente vê a Espanha é, é o, equilibrou agora né porque antes jogava você pegava 20 anos era dos mesmos times nas finais já Alguns anos, e os times já têm surpreendido aí com bons trabalhos de ex-atletas né? é, comandando as outras equipes. Né? Então, tem um equilíbrio aí. O Cartagena, mesmo onde eu joguei, nunca tinha sido campeão de uma liga. Ah, o ano passado, a última temporada, foi, é o atual campeão da liga. Você foi lá comemorar ou só mandou um salve? Né? Não, só um salve. Ah. E aí, Paulinho? Não, eu joguei em três, né? Fora do Brasil, eu joguei na espanhola, na russa e na inglesa, né? Na inglesa é uma varsa, velho. Inglesa. Cara, inglês eu chegava no ginásio, véio, meu diretor tava assim, o Mauro, ó, deitado aqui, o meu diretor. E aí ele ficava na mesa. Do mesmo jeito que ele ficava ali, eu ficava pegando a documentação, ele sentava na mesa e ele era o mesário, o uhum. meu diretor. Aí chegava a arbitragem, os caras tiravam a camisa no meio, do, no meio da quadra colocava de, de árbitro e, e, sabe, socava o pau ali no, no jogo. Então, assim, a, a Liga Inglesa, assim, eu fui para um time que era para jogar a UEFA também, né? um time muito forte para a Liga Inglesa, mas a Liga Inglesa era uma vaga assim, gigantesca. E a Liga Espanhola, a Liga Espanhola muito, muito bem organizada, né? Com um espaçamento bom no calendário, quadras boas. Então, a Liga Espanhola, para mim, foi a melhor. Muito bom! Falando em melhor... A nossa equipe, aí eu vou, vou cravar que é a nossa equipe, que não fomos nós que escolhemos, selecionou os top gols, top defesas, top dibres da primeira fase. E é óbvio que a gente vai ver e talvez dar uma cornetadinha, é né? Vamos lá. Começar com o top defesa. Xaropinho <laughs> mais uma vez ameaçou na primeira, ele finaliza. John, olha a chance do empate. John! Olha só o Jaraguá roubando essa bola. Pode sair, pode sair, pode sair. Impressionante o Kelvin. Impressionante o goleiro do Blumenau. Com toda certeza. Não só aqui no Brasil, né? A gente vê muitas mensagens de fora também. Olha só a jogada. Meu Deus do céu, Gustavinho! A jogada deu certo na entrada da área. Que trabalho de pivô agora fez ali o Gustavo. Mais de 9 mil aparelhos conectados. Que jogada, Igor Carioca. Batida! Espalma, Caio! Linda defesa, tem mais Corinthians. Martins rolou o passe, Igor Carioca. Caio, impossível! Minha Nossa Senhora! segura firme o goleiro. Sai jogando rápido PH, pegar. Olha a batida. Defesa do Gustavo! Que defesa! O mais puro reflexo de um goleiro no futsal. Olha Achei, achei a escolha, boa. A escolha sem é gran... boa, sem grandes cornetagens para as top defesas. É, muito bem, né? Vamos Todos ali. É, o, eu e o Indy sempre comenta né? A gente jogou com grandes goleiros, né? Franklin, Rogério. E isso aí faz muita diferença, né, índio Do goleiro fazer um milagre ali na hora que o jogo está mais apertado, o cara faz um milagre desse aí, e aí você acaba ganhando o um jogo, acaba ganhando um título, né? Espetacular as defesas aí. Isso, é Nós jogamos aquela semifinal, quando a gente estava junto em, em, na Ubra contra o Goiás, o, o dono do time de falou assim, hoje o bicho é só do goleiro. Então <laughs> você vê o quanto falou no meio, na, na reza. Mas o goleiro, minha opinião, quando ele faz um, um jogo próximo do 100%, dificilmente a sua equipe perde um jogo. Então o goleiro é muito importante. E essas defesas hoje, acho que teve uma evolução dos preparadores de goleiro, eu sempre é, dão um destaque aí, que essa, esses treinadores estudando, né, é, o movimento de chute, como aí é o Caio defende, e depois ele faz uma outra defesa difícil. Quase é. queima-roupa. Hoje, agora falta ter, ter treinadores de pivô, dos jogadores que possam fazer gol, porque os goleiros estão levando vantagem sobre os atacantes. Olha que essa frase aí na internet vai voar, hein? <laughs> ah, vai ter pivô que vai colocar isso daí no vestiário, onde se prepara. Mas é simples, como o. Não vou falar os nomes, né? Que... Mas se pega uma geração de Leniz, o Falcão, o Los Fernandes, que comparação. Mas na, antigamente, a, me, a quantidade dos artilheiros, eles faziam uma média acima de 30, 35 gols. Exato. Hoje o artilheiro está ele ele tá aí com 20 gols, é muito pouco. É. E a mesma quantidade de jogos. Sabe? Então, tem que melhorar uma evolução. Como como o falar, fala, né? os campeonatos melhoram, mas os jogadores, o goleiro hoje é uma evolução gigantesca. É, tá muito assim. Os goleiros defendem, fazem passe, fazem gol, fazem cobertura. Hoje... O melhor jogador do time é o goleiro. Tem, tem goleiro hoje que joga quase de ala, né? Nossa senhora, o, o, o Joinville, por exemplo, tem dois alas no gol, né? Que é o Pato e o Matheus, né? Qual mas... foi o canhoto aí que fez? Não sei, eu comentei, é do Paraná. Ele fez um gol, ele derrubou os quatro e fez ah, um é, o. no Campeonato Paranaense, né? Não foi, não foi na liga. Né? E tem o um do Matheus do ano passado, que fez um golaço jogando pelo Cascavel também. Pô. O Matheus é o artilheiro. Goleiro tem, artilheiro. Tem 5 tá, gols cinco aí, eu gols. aí Tem Mário. cinco gols, tá? Segura essa. Segura. Goleiro artilheiro da liga. Brincadeira. Mas joga, é isso demais. Que o falou é. é assim, ó, o Richard ano passado foi artilheiro da liga com 30 gols, né? Então, assim, depois que a, a quadra é, ficou nos 40 por 20, a gente teve uma. Uma diminuição dos gols, acho que é natural, né? Porque nessa época que o Indy está falando aí que o, o Lenizio, por exemplo. Eu, assim, a minha melhor, minha melhor é, época na liga de artilheiro, assim, foi quando eu joguei na Gêmea, eu fiz acho que 28 gols, uma quadra de 30 metros. O artilheiro foi o Lenizio com 50 e poucos, entendeu? Uau. Então, assim, 28 gols, pô. É gol legal, pra caramba. É gol pra caramba, mas 50, o artilheiro, as quadras eram menores, né? Mas há muito tempo a gente não via um artilheiro como foi o Richard, com 30 gols, é né? Principalmente na quadra de 40 por 20. Muito bom. Falando neles, falando nos artilheiros, vamos ver os top gols da primeira fase. Quem mais? Darcy Rodrigues. E o Dilson também torcendo. Chegar lá no chute pro gol. Gol Para o Marreco, a gente vai atualizando você aqui um show de transmissão. Olha o golaço! Gol! Gol! Dois Cascavel, Já sabe, olha o gol. Para a cobrança do escanteio Bateu atrás Olha a chance de calcanhar Golaço, golaço, golaço Golaço Rafão Um gol antológico Em Branco Golaço Sai jogando PH Olha a batida direta para o Gol mergulhou de cabeça o gol tá vazio. Gol! Laço é do Tubarão. Ó, <laughs> oh, de novo concordei também. É que eu acho que a gente precisava de mais uns um cinco aí, é, né? É, pra, pra é, ser. Exatamente. Tem mais uns cinco golaços que rolaram que, se tivesse na lista, tava lindo. Tava perfeito. Não, concordo. Mas foi. os cinco que eles selecionaram aí, um do, eu saíram, gostei da variedade. Saíram, tem saíram gol de calcanhar, mis, bicicleta. É. Vamos dar uma olhadinha aí, analisando o gol a gol? Pode ser, Avelar. Esse gol é sacanagem, que ele domina e pega de primeira do Bob. É, o primeiro foi do Chape, né? Inclusive a gente falou aqui que o Chap tá deixando a equipe do Atlântico, vai fazer muita falta. O Bob também, né, que já não está mais no Pato, né, está jogando hoje no Fortaleza. Vandinho, né? Aqui nos bastidores a gente ficou na polêmica. Ele tem toda esse chapéu ou tentou encobrir, dar o primeiro passo e já era? Vou passar a bola para quem falou. Vai, vai, índio. <laughs> Vamos cornetar o golaço, né? Como fazer isso? É, eu acredito ali que o Vandinho tentou dar a cavada já de, com a lateral do pé. É, mas como continua, termina, você fazendo a, a obra de arte, às vezes, não é só numa pincelada, você continua aí, Olha ali, é o é <laughs> e... é um poeta, é isso, tá maluco. Tinha tinta ali e pra é continuar escrevendo, esse... com o um golaço, e mas eu gostei ganhar. mais do gol do Chape, eu achei o gol do Chape, o grau de dificuldade dele de pintar, levar e chutar a bola no ângulo, mais difícil, e é, um, e é uma coisa que ele tem feito naturalmente, não é um gol de sorte, sabe, é gol da qualidade mesmo. Aí é o gol da oportunidade, né? Poucos vão dar uma, uma bike dessa aí. Mas e, acertar, né? e, e acertar, né? E acertar. Vão, vão ter a coragem de dar a bicicleta e é... vão acertar essa bicicleta, né? Falcão fazia muito assim, né? O... É, tem bastante lance dele assim. E o Dé, né? O Dé assim: o tubarão acabou caindo <laughs> fora, né? Mas foi um dos destaques aí. O Dé chegou ó, esse ano no tubarão e fez lutou pela artilharia ali até uma, certa... até uma certa época da liga aí, ó. E esse cara vai fazer muita falta, hein? Pro, pro Atlântico de Erechim. O Atlântico trouxe o Salá, né? Sala, é Sala, essa, essa né? O menino que estava na, na IESC para substituir o Chap. Mas, né, claro que tem toda aquela fase de, de adaptação e tal. E o Chap tava voando, né? tava voando. O final, final da liga do Chap, meu Deus. Toda semana ele tava ou no top gol ou no top dibre. Muito bem, né? A dupla de, de, de canhotos da equipe do Atlântico era, era muito boa, né? Com Richard e Chap. Vamos ver como vai se adaptar agora essa nova contratação aí. Vamos dar uma olhadinha nos top Dibres da primeira fase. Quem tá lá? Apresenta. para organizar o jogo o Hernani. Linda jogada. Fernando meteu um chapéu incrível batida. Golaço! Ela entra não entra. Gol! Tentando já o gol de empate, a finalização travada na tentativa do Rony Richard. Que drible espetacular! Richard! Ah! Seria um golaço! Richard do céu! Talvez para tentar cavar uma falta e tirar proveito de um treino livre. Só... Olha que jogada espetacular! Uma lambreta, bola no fundo de quadra, chegou o Joaçaba, jogou de novo, a jogada está paralisada. Mais uma vez vem o Marreco. Gonzalez. Fez o um rolinho. Sim. Hum, mais uma caneta em cima do Felipe, hein? Levantamento do Jaime. Vem pra cortar lá atrás, tira. Ai. Põe pra escanteio o time do Jaraguá. Essa bola, vai, olha vai, a vai. só. Vai, hum, vai, Que rolinho é esse? É a que caneta boa, é essa, hein? Essa é a desculpa, nada. Essa é a mais bonita que tem. Porque, exatamente. Não sei se ele tá com algum desconforto, alguma coisa. Ganhou o Duduzinho, faz a finta aqui. Jogar espetacular. Mas a defesa do Kelvin. Aí no rebote. Vai ganhar escanteio o time do Pato. Ó. Oh. Aquele, aquele rolinho. Se o cara. Pega aquela bola e não deixa o Gonzales completar. Ai, é briga treta. de faca no vestiário. Briga de no vestiário, exatamente, né? O primeiro do Fernando, nós né? tivemos dois chapeuzinhos, né? Esse do Fernando aí que acabou sendo inclusive o gol, né? Da equipe do Joinville. Esse do Richard também sensacional, né? Ó. nossa senhora, essa bola aí. No, e, e, no seu coração no foi meu gol? coração foi gol. <laughs> Indy, eu falo muito isso, tá? No meu ah, coração é? essa bola nossa. entrou, essa bola foi gol. Pode contabilizar aí, gol do Richard. tá tranquilo. E aí, essa do Heitor, né? Se eu não me engano, a carretilha ali, ó. Top. Pra cima do Thales, né? Que ah, é um ótimo marcador. Se eu sou juiz, eu dou cartão amarelo pra ele. <laughs> ah, o cara tem família, vai e... fazer um negócio desse, é... caramba. E aí vai falar o quê, né? Jogada, como a gente fala, né? o drible pra frente, né? Essa daí que eu ia falar. Aí, né? ó, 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 ó a caneta. Sai, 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 sai. <laughs> sai, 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 <laughs> sai. O outro companheiro filha tá assim, tá bom. Calma, calma, eu, tá acho bom. Essa, eu acho essa caneta para trás, né? O Paulo, nós jogamos muito junto com o mesmo um treinador por muitos anos, o Miltinho falava. Que a gente tinha que correr para trás. Então, esse tipo de lance é o lance que a gente queria. Fazer vantagem para quem está defendendo, não para quem deu a caneta. Então, hoje virou é, um lance bonito, mas, na minha opinião, se ele der uma caneta para frente, igual o Cabriuva tem muitos lances assim, aí você trava o cara. Aí o cara fala, torce para não sair gol, porque vai dar ruim. Agora, uma caneta para trás. Não acho tanta vantagem assim. Tomei a caneta, mas eu. eu recuperei re a marcação. Recuperei, estou aqui, estamos é. quatro atrás da linha da bola. Pode ter certeza que o treinador, ele gosta desse jogador que toma a caneta para trás. Agora, o lance do Fernando, bonito, para frente, de repente a bola foi ali a gente torce para a bola entrar, mas a caneta para trás é um, é um lance que ajuda a equipe que está defendendo. Aproveitar e mandar um salve para os meninos, para o Pietro, para o Will, separaram os lances. Estamos juntos, eu falei que ia cornetar, <coughs> não cornetamos. Ótimas escolhas, meninos. Já, já quero vocês de olho pra gente fazer isso no final do campeonato. Os playoffs, hein? Né? É, é quero, eu quero fazer o completo. <laughs> e já deixo o desafio para a gente fazer 10. Tá bom? 5 é, assim foi é, pouco, né? Principalmente. É, com os gols deu, ali, deu um gostinho é. de, de quero mais. Muita gente que deu um monte de dibra aí que a gente falou que não apareceu. Já o um lance do Lino, que ele deu a pedalada, deu uma caneta e fez o gosto foi na, nas primeiras rodadas contra o Brasília, hein? Olha aí, é, já, ó, já, fica, já fica a dica, vamos buscar ah, esse. Ah, mas agora mudou, já é a segunda fase. Aquele lance ele passou foi na primeira fase. Não, mas no, no final do campeonato vale, <laughs> vai, vale a vai. retrospectiva. Vale a retrospectiva Retros, total. É, é isso, senhores. Seleção brasileira. Vocês jogaram juntos na seleção? Não. O índio jogou, eu não. Ah, a seleção é aquele grande sonho né, de todo atleta, né? Mas eu vejo assim, eu não joguei nenhum Mundial. Por incrível que pareça, joguei 15 anos na Seleção, fiz jogo de despedida na Seleção e não joguei o um Mundial. Eu acho que é uma, é, hoje a Seleção, a gente sempre contesta algumas convocações e tal, mas é, é, a, é o momento, é o treinador que escolhe, entendeu? Então, assim, hoje a Seleção, a gente torce muito, vejo a Seleção muito bem é, bem servida, mas o mundo no, do esporte hoje, ele evoluiu muito. Então, comente a gente vê aí, é, o, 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 time, a, a, o Atlântico não era a equipe que figurava na época entre as melhores equipes. Hoje, o Atlântico é, é uma das melhores equipes do Brasil, está entre as quatro aí, figurando sempre. Então, o Brasil hoje ganhar um Mundial é muito, assim, é igual, igualou muito o futsal mundial. Então, tem uma seleção boa, mas as outras, é, Cazaquistão, né, Paulo, a gente comenta, Rússia, Portugal, é, Argentina, que era freguês do Brasil, então... Igualou muito. A gente torce, mas tem que estar tá, é, concentrada num jogo coletivo e individual. Eu acho que o individual sempre ajudou, junto com o coletivo. Tanto que nós tivemos o Neto como melhor jogador do mundo, o Falcão, o Manoel Tobias. Nas finais, tem que, tem que ter um pouco a mais para a gente ganhar, trazer essa taça aí de volta para o Brasil. O que vocês estão achando desse início? Da, da seleção. Confesso que 8 a 1 em cima da Croácia, eu falei caramba, que beleza. Foi, foi Eu esperava a vitória com certeza, mas não uma vitória um placar tão elástico. Eu acho assim que está dando esperado, Mauro. É, a chave do Brasil, ela uma chave mais tranquila, né? Como a gente já tinha falado, nenhum campeão de eliminatória que é na chave do Brasil, né? Cuba. Foi vice-campeão da, da CONCACAF, acabou perdendo para o Panamá, veio como vice-campeão. A Croácia veio de uma repescagem, né? Acabou caindo fora na eliminatória que ia direto. A França acabou eliminando, né? acabou passando em primeiro. A Croácia acabou indo para a repescagem contra a Polônia, que também, né? Então. E a equipe da Tailândia, que veio de, uma, de um vice-campeonato nas eliminatórias asiáticas, né? acabou perdendo para o Irã. Eu acho que vai ser o jogo, inclusive, mais complicadinho para o Brasil. Mas, assim, esperado, mas o Brasil fez o jogo ficar fácil. O Brasil está jogando muito bem, inclusive em cima do que o Índio falou de contestação. Um jogador que ficou na surpresa para todo mundo aqui, né? Que foi o Marcel, que não estava vindo sendo convocado muito, né, está arrebentando. Né? Os canhotos, inclusive, da seleção brasileira, muito bem. O Marcel fazendo muitos gols desde a da, da, da pré-temporada né, do Brasil para o Mundial. O Marcel tem sido um dos destaques. O Arthur também tem jogado muito bem. E o Pito, para mim, esses três jogadores têm sido os destaques da seleção nesses primeiros jogos. Faltou alguém? Olha aí, eu botando vocês na, na fogueira. Difícil falar, eu sei, mas todo, todo brasileiro tem um pouquinho de técnico de seleção ali. Faltou alguém, quem vocês queriam ver lá na seleção que não está ou não faltou, ou Tá, está justo, tá né? Olha, Mauro, dá para colocar mais 15 aí na seleção. Fácil. Isso aí, quanto isso aí sempre vai faltar, entendeu? Aí, é, que aí fica mais olha, fácil é, opinar, é, né? que olha, a gente opinar. É, olha, mais quando, 15. Co, como acho, ó, abrir, como a deixar a viu, o, muro, o muro mais largo, hein, Paulinho? É, Aulas aqui do Goleiros, ídio. Goleiros, tem, nós temos muitos goleiros. É, eu acho que hoje nós não temos uma carência de back nato. Nós perdemos essa essência aí de não ter nenhum back. Ah, Idio, você era um back da antiga, não, mas no, no momento onde você tem que fazer a diferença, marcar um adversário bem marcado, é, a defesa ganha, ganha campeonato. Então a gente tem o Richard que não foi, o Chape. É, poxa, tem muitos jogadores. O Lucas, né? O Lucas do Lucas Gomes. Lucas Gomes tem muito. O Matheus está no Barcelona, muitos jogadores que poderiam estar aí na, na seleção jogando tranquilamente. Mas ele tem que selecionar 15 jogadores, 14? 15, 14, né, Paulo? 14, Eu levaria até mais jogadores. Ele convocou 15, mas é, só pôde escrever. 14. Muitos jogadores que poderiam estar o Ricardinho, que estava no, no Sorocaba também, muitos jogadores que poderiam estar na seleção aí. Porque hoje, como tem. É, na nossa geração, a gente só jogava praticamente no Brasil. Eles não convocavam jogadores que estavam na Europa. Hoje você vê a oportunidade de jogadores jogarem em todo lugar do mundo. Então tem mais atletas atuando, então você tem. Vamos por hoje, você tem 10 mil atletas para você escolher 14 jogadores. Antigamente, é muito esses jogadores estavam todos no Brasil. E a média de idade hoje já mudou. Não existia jogador na seleção com 35 anos. Entendeu? Então, é essa aí, tem muitos jogadores que podem estar aí tranquilamente. É, eu, se fosse colocar um jogador, é, para mim, o Matheus. Né? Teve o é, teve um ciclo praticamente todo. É um ótimo jogador no Barcelona jogador que tem muito bom um contra um. Para mim, foi a surpresa maior de não ter estado na, na lista do Marquinhos. Justíssimo, senhores. Queria agradecer demais, Índio, sua presença aqui hoje. Obrigado por ter aceito o convite de participar aqui da nossa resenha do Ligados na LNF. E aí abre o um espaço para você mandar abraço, mandar beijo, mandar recado. Se quiser mandar o, o, o recado para o TED da nossa equipe técnica, que falou que vai te pegar no <laughs> confronto, essa é a hora tá liberado. É. Tá bom, Ted? Estou de olho em você aqui. Eu, ó. como adversário, é né? um prazer estar né? tá participando com vocês aí nessa primeira oportunidade. Tomara que tenha mais convites, é bacana falar do que a gente mais, é, mais fez na vida, né? Foi jogar. Né? Comentar hoje, nós, nós somos juveniles, estamos começando, né? comentar jogo, participar de programa. Mas eu, quando vou jogar, eu nunca é, provoquei adversário Então eu sempre procuro ficar quietinho <laughs> e depois... <laughs> é... Mas a gente, como eu falei na Espanha, a gente aprendi, eu aprendi a, a me divertir com o esporte. Isso é bacana também. Então a gente vai jogar aí o Paulo, a gente vai. Sai aquela provocação, mas a gente, a gente vai. Nós vamos nos divertir aí nesse confronto aí. No final <laughs> das contas, o que vale é voltar feliz para casa é. depois de ter feito um, um jogo muito legal. É isso. Paulinho japonês, meu comandante, meu capitão. É isso, obrigado, índio. Aqui o índio eu conheço o índio há mais de 20 anos, pra gente colocar a conversa eu tinha que ter pelo menos mais umas quatro horas de programa, viu, Mauro? 45 minutos é muito, muito pouco para conhecer toda a nossa história aqui, principalmente a do Índio, né? E, e colocamos de novo a foto do título da semana colocamos aqui, porque os, os caras não param, bicho! Os caras não param, <laughs> ah, aposentando, o que você vai fazer na terça-feira? Ah, vou ganhar um campeonato Quase aqui, 100 aí, anos essa foto aí. É isso, quase 100, <laughs> tá maluco? Uma foto centenária, centenária quase aí. Centenária quase. E hoje nós temos mais, hein? Hoje nós temos, daqui a pouquinho, daqui a pouquinho a gente está indo para outro jogo aí, né? Mais um campeonatinho que a gente vai jogar. Então, agradecer a galera aí, né? Daqui a pouquinho o Playoff tá pegando fogo. Não deixe de se inscrever no canal, né, Mauro? É isso, é isso. Canal do YouTube, vai lá, inscrever, ativa sininho, manda para todo mundo. Semana que vem tem mais um programa especial ainda. Muita resenha, muito bate-papo. Vamos falar de seleção brasileira também. E daqui a pouquinho volta a nossa LNF, a segunda fase. Os Playoffs que vão pegar fogo. Então já sabe, fica colado com a gente, ativa o sininho e quinta-feira que vem temos esse encontro marcado. Até semana que vem, tchau!